E essa aqui é Nova Araçá. Deve ter alguma araçá por aí. E essa aqui é a Nova Araçá. Todas as cidades do interior do Rio Grande do Sul, sobretudo essas pequenas, elas possuem uma religiosidade muito forte, né? A maioria são descendentes de italianos, né? E os italianos são um povo extremamente religioso, né? Tanto é que Roma está lá, né? Então vamos dar uma olhada aqui na igreja. Olha que legal isso aqui feito em madeira. Uma das igrejas mais bonitas que eu já vi. É uma acústica fantástica. Muito linda a igreja, tanto externamente como internamente. Uma das mais lindas que eu já vi. E aqui o busto do padre. Padre Alberto. Muito legal.